devemos fazer? Fuja! Vamos logo, homens! Para o convés! Deus! Vamos sair daqui ou vamos morrer! Poseidon, me proteja, por favor. Thank you.
morre. Por favor, me ajude. Socorro, por favor, Deus, ajude-me. Obrigado por me salvar. Você é um nada. Eu só quero a chave. Não!
Vendo aqueles corpos no chão, Kratos teve uma rápida lembrança do seu passado. Não tinha mais paz interior. Não procurava mais amigos nem mulheres. Nem Atenas, deusa do Olimpo. Seu coração era vazio. Sentiu a revolta começar. Atenas! O que está acontecendo? Por que me sinto assim? Que inferno é este em meus pensamentos, com desejo de guerra? Um problema tem a ver com outro, Kratos. Próximo daqui, uma cidade está em desgraça de guerra. Agora, neste momento, meu irmão Ares destrói por ciúmes a cidade que tem devoção a mim. Ares acha que destruir aqueles que não o veneram ganhará um melhor posto, de preferência ao lado de Zeus. Sem pensar nessas pessoas e famílias que estão morrendo por bestas e demônios em sua guerra particular. Mas você pode parar ele, queridos. É? E como posso destruir o deus da guerra? Como pode ser isso? Se é que isso é possível? Tenha fé em você, queridos. E procure suas respostas no oráculo. E vá para o templo, a oeste da cidade. Não se desvie do seu objetivo, Kratos. Então Kratos se direcionou para a cidade tomada em guerra por Ares, para encontrar o oráculo e obter suas respostas. Ou desafios, ou motivou, se tornando destino.